tá aqui, meu. Aí. Aí. Um crachá. Entendeu? Só isso que eu tô te pedindo? Só isso que eu tô te pedindo? O cara dá um soco na cara do cinegrafista e aí vem o cara assim, só isso que eu tô te pedindo. É a sua funcional. Só isso que eu tô te pedindo. Depois do cara dar um soco na nossa equipe. Isso é um absurdo. Devia ter polícia já atrás desse cara pra levar esse cara pra delegacia pra explicar o que ele tá fazendo aí. O que ele tá fazendo aí? O nosso cinegrafista tava tirando pedra em alguém? O nosso cinegrafista tava cometendo algum ato de vandalismo? A não ser que o governo de São Paulo ache que é um ato de vandalismo você mostrar a realidade. Se de repente o governo do estado de São Paulo acha que é um ato de vandalismo você apontar uma câmera e ver o que a polícia está fazendo, se isso for um ato de vandalismo para o governador do estado de São Paulo, então nós estávamos praticando vandalismo. Se de repente a imprensa está mostrando um fato, é um ato de vandalismo, então nós estamos cometendo um ato de vandalismo. Isso é um rasgo na democracia do nosso país. Há muito tempo eu venho dizendo, esse país está num desgoverno terrível. Desde de altas esferas até esferas de menor escalão, esse país está num desgoverno desgraçado, terrível, lamentável, que joga o povo numa situação insegura, que aumenta os índices de criminalidade. São verdadeiras barbáries que se tem por aí. Tá? Gente matando, o cidadão brasileiro não tem direito a nenhum transporte coletivo decente, paralisação de ônibus porque os caras não estão satisfeitos, paralisação de metrô porque os caras não estão satisfeitos, né? E quando há intervenção, ao invés de uma intervenção para melhorar essa situação, ao invés de uma intervenção que signifique um caminho de paz, é polícia batendo em todo mundo. É que, de repente, dificilmente você vê uma agressão dessa gravada. Me parece que o governo do estado de São Paulo está avalizando a tese de que pode bater em todo mundo, desce o cacete em todo mundo. Se nenhuma autoridade falou comigo até agora, ou se nenhuma autoridade não teve coragem de falar comigo até agora, eu posso ter o direito claro, inequívoco, de cidadão brasileiro, nem de jornalista, de cidadão brasileiro, de achar que é ordem do governo de São Paulo, desce porrada em todo mundo, bate em todo mundo, pode bater em todo mundo. Ah, mas o cara lá é da imprensa, bate também, pode descer o cacete. Nós temos que espalhar o medo. Parece que é isso que o governo de São Paulo está passando essa mensagem. Já que nós somos incompetentes em resolver a nossa situação, por exemplo, em resolver os problemas do Ministério Público, pedir uma intervenção e ver o que foi feito com o dinheiro das composições do metrô, e daí por diante, entendeu? Se o governo de São Paulo, de repente, não consegue resolver os problemas que tem na saúde, na educação, a informação que nos passa essa imagem aí, é de que bate em todo mundo, que assim eles ficam quietos. São pessoas que se colocaram contra a ditadura militar, que fazia exatamente isso, dava porrada em todo mundo, dava cacetada em todo mundo. E agora não tem coragem de vir aqui na televisão e falar se estão mandando realmente descer porrada no povo. É assim que vocês querem dizer para não bater no estrangeiro que vem aqui? Pô, se vocês batem numa equipe de imprensa que está com uma câmera de televisão ao vivo, vocês imaginam o que vão fazer com os gringos que vêm aí ou com o povo brasileiro que vai participar dessa Copa do Mundo? Mesmo aquele horteiro que não vai fazer manifestação nenhuma. A polícia só vai intervir quando houver violência por parte do manifestante. Qual é a violência que o nosso cinegrafista cometeu aí para levar um soco na cara, um empurrão na câmera, um cara armado com arma letal e um cacetete na mão? Qual é a violência que a nossa equipe cometeu a não ser exercer o sagrado direito da imprensa ter liberdade? Qual é? Porque vocês vão voltar ao tempo da ditadura? Porque quem faz isso também enforca as pessoas no dói-corde, como fizeram com Vladimir Herzog. É essa a polícia de São Paulo? É assim que a polícia de São Paulo vai agir agora na Copa, nas eleições? Isso aí o que é? É ordem para dar porrada em todo mundo?
E nós que defendemos aqui, desde o começo do programa, que tem militares lá em frente do Itaquerão, insatisfeitos com a grana que recebem. Estão insatisfeitos com o dinheiro que recebem. Mostrei os militares aí. Aí, de repente, vem um policial militar e dá um e agride a nossa equipe dessa forma, covarde e canalha. Quem é que tá na linha comigo aqui? Quem é que tá na linha comigo? Olha, eu agradeço a participação do coronel Mauro Lopes, mas eu quero falar ou com o secretário de Segurança Pública ou com o governador. Agradeço desde já o coronel Mauro Lopes. Muito obrigado ao senhor. Eu me permito o direito de não ouvi-lo. Eu queria que o governador ou o secretário de Segurança falasse. Queria que o governo, porque é muito fácil a autoridade máxima do Estado, numa hora dessa, se mandar. O secretário de Segurança se mandar. Ah, manda lá o nosso serviço de comunicação para falar com eles. Não, obrigado, coronel. O senhor vai me desculpar, mas eu não vou ouvir. Eu estou esperando o governador de São Paulo dar uma opinião dele sobre essa agressão covarde que a nossa equipe sofreu. E se vai ser assim daqui para frente. Se todo mundo vai apanhar no estado que ele governa. Ou então o secretário de Segurança Pública. Porque é muito fácil colocar, expor as pessoas de menor escalão num momento como esse. Cadê a coragem das nossas autoridades aí? Onde é que está as nossas autoridades que têm coragem para peitar crime organizado e o caramba e tal? Onde é que está a coragem deles? É muito fácil, manda o coronel falar lá, para botar o coronel em fria. Muito obrigado, eu não vou ouvir o coronel, estou esperando o governador de São Paulo ou o secretário de Segurança Pública de São Paulo terem a coragem necessária para falar dessa agressão vil que nós estamos vendo aí. Se não falar nem o governador, nem o secretário, não precisa falar ninguém. Muito obrigado. Muito obrigado. Agradeço de coração ao coronel, mas eu queria ouvir o governador ou o secretário de São Paulo falar. Se não, não precisa nem falar. Não precisa falar nada. Mesmo porque as imagens mostram tudo. Se de repente uma equipe de televisão, em rede nacional, uma das maiores equipes de televisão de rede nacional do Brasil, uma equipe que tem tradição em jornalismo, está ao vivo e é agredida dessa forma covarde e canalha, né? Uma equipe de trabalhadores desarmados, agredida por um cara que está com arma letal e que podia usar a qualquer momento, que está com cacetete e arma letal, paramentado e escondido. Pô, vocês reclamam e metem o pau nos black blocs porque eles são mascarados. Pois o seu policial que está agredindo a nossa equipe também está acobertado pelo capacete. Porque ele não fez isso de cara limpa. Ele não tirou o capacete para agredir um profissional que está ali desarmado. Ele foi de capacete, como os mascarados que vocês dizem agem na cidade, os black blocs, né? Ele foi de capacete e agrediu o nosso funcionário. Ele não foi de cara limpa também. Então esse deve ser black bloc aí da polícia. Entendeu? É isso aí. Então enquanto o governador não quiser falar, não precisa falar. Enquanto o secretário de segurança não quiser falar, não precisa falar. Agora quem cala consente. Quem cala consente. Parece que essa é a ordem que nós temos aqui há poucos dias da abertura da Copa do Mundo. Desce o cacete em todo mundo. Ah, mas olha, tem a imprensa lá com a câmera ligada. Desce o cacete na imprensa. Porque agora vai ser assim. Vamos viver sob a tutela do medo. Ou esses caras calam a boca, ou nós calamos a boca deles na porrada. Parece que é essa a mensagem. Não interessa. Tá todo mundo no bolo. Ah, mas o cara tá com a câmera ligada lá. Mas não interessa, bate nele, arrebenta com ele. Assim eles aprendem. Assim eles saem correndo da próxima vez. Aprende que a rede Bandeirantes de televisão e de comunicação, o grupo Band, criado pelo seu João Saad, dirigido pelo seu Johnny Saad, nunca se acovardou. Nem em época de ditadura, em época nenhuma. Se dessa nova ditadura que parece nós estamos observando aqui no estado de São Paulo, acontecerem fatos como esse, nós vamos mostrar. Nem que vocês nos arrependem, deem tiro na gente, deem porrada na gente. Pode fazer o que quiser. Pode fazer o que quiser. Aqui não tem covarde. Aqui não tem covarde. Que, aliás, não é virtude nenhuma.
Não é virtude nenhuma. Agora, vocês correrem do povo, não querer falar com o povo, num momento como esse aí, isso para mim é covardia pura e absoluta, além de incompetência. O país está mergulhado nessa draga que está por causa dessa covardia da nossa classe política, por causa da incompetência dessa nossa classe política, por causa dessa corrupção que nós temos dessa classe política, porque depois, no fundo, eles falam assim, pô, vamos mandar bater, vamos mandar bater. Se é assim, com um policial militar mascarado, escondido atrás do seu capacete, você imagina se colocarem o exército na rua. Você imagina se colocarem o exército na rua. E qual o controle que o secretário disse que o governador vai ter sobre o exército? Acredito que os comandantes militares, né, do exército tenham muito mais hoje, porque no passado foram outros militares, mas muito mais hoje a definição maior de defender o seu próprio povo e não ser usado contra ele, de defender o Estado Democrático e não ser usado contra ele, como de repente um policial da Polícia de São Paulo, escondido atrás do seu capacete, agrediu o nosso funcionário, o Hércules, o nosso cinegrafista. Agrediu de uma forma absurdamente covarde e desnecessária. Como ninguém fala nada, botaram o coronel da comunicação para falar com a gente. Eu acredito que o governador esteja apoiando essa atitude da polícia dele. Que o secretário de Segurança Pública deve estar apoiando essa atitude da polícia dele. Não é? Se não falarem até o fim do programa, fica essa mensagem para você. Acho que é a mensagem que eles querem passar. Eu acho que é a mensagem que eles querem passar. Fica essa mensagem. Olha, nós fazemos isso com a equipe de televisão ao vivo. Imagine você se a gente pegar uma quebrada. Nós vamos arrebentar contigo. Nós vamos mandar bater até morrer. Eu não posso entender uma mensagem diferente a não ser essa. E acho uma covardia o governador de São Paulo e nem o secretário falarem com a gente aqui sobre essa atitude. Se não for covardia, é porque é um uso abusivo do poder e porque é uma ordem determinante mesmo para descer a porrada em todo mundo. E aí, as pessoas que se cuidem, né? Nós da imprensa que tomemos as nossas precauções, porque nós podemos apanhar a qualquer momento. Você, trabalhador, pode apanhar a qualquer momento, pode levar porrada a qualquer momento. Só que essa mesma polícia, não essa daí que está agredindo, que é covarde. Boa parte dessa polícia dos 100 mil homens está nas ruas para proteger o povo brasileiro. E essa parte do bem está lá em frente do Itaquerão, boa parte dessa polícia, exigindo melhores salários. Olha lá, ó. Aqui, ó, são policiais militares, estou mostrando desde o começo do programa. Desde o começo do programa. Agora, se de repente um cara dessa polícia, mascarado, agride a nossa equipe, e o outro que está lá do lado, nós estamos abordando você. Abordando quem, ô cara pálida? Se o sujeito está identificado, se a imagem está ao vivo no ar, se ele está com o uniforme da Band, está achando que nós somos o quê? Bandidos? Bandidos, uma ova. Vão vocês correr atrás de bandido. Eu queria ver esse cara que deu essa porrada aí no nosso cinegrafista enfrentar um bandidão de peito aberto. Isso é absurdo. Isso nos remonta a um tempo que a gente pensou que nunca mais iria voltar. Nos remonta a um tempo com ausência de liberdade. Nos remonta a um tempo de calar a boca do brasileiro. Nos remonta a um tempo em que, de repente, quem está no poder pode fazer o que quiser, porque se houver alguma reação democrática contra isso, vai apanhar, vai ser pendurado no pau de arara, vai desaparecer. Isso é lamentável. Se nós temos entre o estado do caos que nós estamos na segurança pública aqui em São Paulo e no Brasil, que é o que tem de gente morrendo, a polícia para nos defender de bandidos. Se de repente é essa polícia que vai nos defender de bandidos, de quem você vai ter mais medo? Dessa polícia que tem autoridade passada, assinada
determinada pelo governador e pelo secretário de segurança ou do bandido de quem você tem mais medo? E repito, quem cala consente. Se até agora o governador nem o secretário quiseram falar, é porque eles acham que essa agressão, que você vai ver de novo com áudio, que é uma pretensa abordagem, calhorda, canalha e covarde, bate primeiro e pergunta depois, é porque o governador de São Paulo e o secretário de segurança acham isso perfeitamente justo. Então põe de novo aí na tela pra gente ouvir. Esse sujeito devia ser conduzido imediatamente a uma delegacia, esse agressor. Qualquer coisa além disso é um abuso de autoridade, ou abuso de autoridade ou desgoverno. Ou porque não manda nada no governo, ou porque está abusando da autoridade. E as duas são graves. Se de repente não manda nada o governador, ou o secretário não tem a polícia sobre as suas ordens, é grave. Se de repente manda bater, é tão grave quanto. Tão grave quanto. Mas o que me espanta, além de tudo, é nem o governador, nem o secretário nos atenderem num momento como esse agora. Isso é que me espanta, além de tudo. Isso é que me espanta, além de qualquer coisa. Depois de uma agressão ao vivo em rede nacional, esses caras se ausentarem, sumirem, desaparecerem e, de repente, colocar gente para falar no lugar deles, o que nós podemos esperar desses caras? O que é que você pode esperar em termos de segurança pública? Esse caos que nós vivemos em São Paulo. A não ser que eles pretendam tratar a população dessa forma a partir de hoje. Aí vai virar tudo uma maravilha, porque cala a boca de todo mundo, bate em todo mundo, arrebenta com todo mundo. Se o cara faz isso explicitamente, imagina o que ele faz às escuras, quando ninguém está vendo. Os caminhos que tomam esse Estado e esse país no momento de extrema dificuldade que nós enfrentamos, com Copa do Mundo aí na frente, com eleição aí na frente, não são os melhores caminhos de ventos democráticos. Isso é um rasgo na nossa democracia doente. Com tantos absurdos sendo cometidos, com tanta roubalheira de dinheiro público, com tanta carência de saúde, de educação, você vê, de repente, um policial arrebentar com um profissional que está ao vivo mostrando a imagem. Eu estou dizendo isso porque o profissional também é trabalhador, o Ecos também é trabalhador. Se o cara faz isso sendo mostrado ao vivo para o país inteiro, imagina o que ele faz com o povo se ele pega o cara ali numa quebrada. Imagine o que ele vai fazer. E pelo que eu disse até agora, parece que tudo isso é assinado embaixo pelo governador e assinado embaixo pelo secretário de Segurança Pública, e que agora nós temos que viver sobre a égide do medo. Mas me espanta a covardia dessas autoridades não falarem. Me espanta a covardia dessas autoridades não falarem. Me espanta. Fico terrivelmente preocupado com os destinos democráticos da nossa nação. Completamente preocupado com os destinos democráticos do nosso país. Se isso é democracia, onde é que nós vamos parar?
Secretário de Segurança está na linha. Pelo menos o secretário vai nos atender. Secretário, o senhor está me ouvindo, secretário? Estou ouvindo, Datena. Boa noite, Datena. Boa noite. Eu não ia nem dizer boa noite, porque a noite não está boa coisa nenhuma. Mas deixa eu ver essa imagem aí. Eu quero... O senhor está vendo televisão ou não? Não, Datena. Eu estou... Bom, então eu vou descrever a imagem aqui. Vou descrever a imagem para o senhor, secretário. Nós estamos cobrindo uma manifestação no Parque Novo Mundo. De repente, um policial que parece ser um policial da Rocan, armado com arma letal no coldre e com um cacetete, simplesmente, sem absolutamente nada de motivação, parte e dá um soco no nosso cinegrafista, que depois de levar um soco, de apanhar da polícia que o senhor dirige, e que nós mostramos manifestação de policiais também descontentes com o salário que estão recebendo do governo. Esse policial agride o nosso cinegrafista ao vivo em rede nacional, e depois um desses policiais pede os documentos de um profissional identificado, mostrando ao vivo com o uniforme da Rede Bandeirantes de Televisão, com o crachá pendurado, com a imagem ao vivo. Ele pede a qualificação depois de dar um soco na cara do nosso cinegrafista. Eu queria perguntar ao senhor, que o senhor é a segunda autoridade em termos de comandar a polícia, né? O primeiro é o governador, o que é que o senhor acha dessa agressão e o que é que pode ser... Eu acho que esse cara já devia estar na polícia, porque se ele faz isso com um cidadão que está mostrando ao vivo, uma manifestação, que faria com uma pessoa numa quebrada, escondido aí? Esse cara já devia estar sendo qualificado e preso por agressão. Agressão desnecessária e absurda. E ele está com um capacete parecendo um black bloc. Se o governo fala tanto que tem que combater o black bloc que está mascarado, o policial que o senhor dirige, o senhor é secretário de Segurança Pública, está com um capacete escondendo o rosto e dando soco num cara que está mostrando ao vivo. Então é essa cena que o senhor não viu que eu estou falando para o senhor. Datena, você é bem que nós não compactuamos com abusos e com atos de violência. E no caso específico, nós já tomamos providências, o policial já foi identificado e está preso na corregedoria para responder pela agressão. Nós não admitimos, não aceitamos esse tipo de coisa, mas você há de entender que uma instituição com 87 mil homens, 88 mil homens, pode eventualmente ter atos de desvios desses. E o que nós precisamos fazer, quando uma situação dessa acontece, é punir, evidentemente, o policial que se desvia, que abusa. E isso está sendo feito, viu? O policial já foi identificado, já está recolhido na corregedoria, né? E nós vamos tomar as providências legais. Você pode estar certo disso, é inadmissível agressão contra qualquer pessoa, especialmente os profissionais de imprensa. Bom, se ele está preso, eu me considero em parte satisfeito, né? E eu aceitaria até as desculpas do senhor ao nosso cinegrafista. Eu acho que o Estado tem que pedir desculpas ao nosso cinegrafista, porque a gente sempre tenta passar uma imagem positiva da polícia, né, para combater vandalismo ou coisa parecida, e de repente vendo um policial, que eu já disse aqui antes do senhor falar, faz parte de uma corporação de 100 mil pessoas, quase 100 mil pessoas, o policial é um ato isolado, eu entendo, mas esse ato isolado passa a população uma outra imagem, exatamente uma imagem diferente daquela que o senhor, eu e todos nós queremos passar. Mas se ele está preso, já começa, porque nós vamos ficar em cima do caso para saber o que vai acontecer. Porque não adianta também só prender e ficar por aí mesmo. Porque um cara que usa farda não pode ter esse descontrole e está com a arma no coldre. Se ele bate num cara ao vivo, identificado, o que, que ele vai fazer com um cidadão qualquer que está aí numa quebrada ou no meio de uma manifestação? O que, que faria um sujeito desse aí? Se ele está preso, é um primeiro passo. Mas eu aceitaria de bom grado, em nome do Ecos, que foi agredido, desculpas por parte do Estado, se assim o senhor achar que é necessário. Não, Datena, sem dúvida nenhuma, tem a nossa solidariedade, o nosso pedido de desculpa. Nós não compactuamos, como ele disse, com atos dessa natureza, né? E quando isso infelizmente acontece, que isso causa uma imagem ruim, evidentemente é algo que ninguém de nós deseja, o que nós temos a fazer é apurar e, se for o caso, punir exemplarmente, né? Eu não vi as imagens, você as descreveu,
né? Então nós queríamos deixar aqui a nossa solidariedade ao jornalista, ao profissional agredido, e tenha certeza de que as providências legais serão adotadas, né? Secretário, nós não... Pois não. É, ao mesmo tempo, eu não esperava outra coisa de um homem de leis como o senhor. Não esperava outra coisa. Porque, de repente, uma atitude como essa aí beira um autoritarismo e pode passar a mensagem que, a partir de agora, todo mundo vai apanhar aqui em São Paulo. É por isso que eu esperava que alguém tivesse a coragem de falar para dizer que realmente não é isso, porque passou essa impressão. E outra coisa, nós temos policiais militares ali em frente do Itaquerão, por isso que eu me julgo no direito de dar essa opinião quando tem um profissional da nossa equipe agredido. Não por ele ser um profissional da nossa equipe, porque ele é um trabalhador, né? E mostrando uma cena ao vivo. Eu tenho medo de que um cara daquele lá faria com alguém no meio de uma manifestação às escuras aí. É, agora, estava mostrando aqui desde o começo que parte da Polícia Militar está insatisfeita, fez passeata em São Paulo porque ganha pouco. Né? Os manifestantes dizem isso. Né?